Oi, gente, bora fazer uma jantinha aqui comigo. Tô aqui descascando alho, né? Porque comida sem alho não fica boa, né? Gosto de usar bastante alho na comida. E vocês? Vou fazer uma comidinha bem simples, só porque a gente não almoçou hoje, né? Que geralmente a gente não janta, mas como não almoçamos, aí eu vou fazer uma comida aqui. Só um arrozinho, frango, e eu acho que eu vou fritar banana também. Bem simplesinho, mas resolvi acender o fogão aqui para fazer a comida no fogão a lenha, que fica mais gostoso, né? Apesar que tá calor, é mais difícil cozinhar no fogão a lenha. Mas como eu gosto, aí resolvi estar fazendo a janta aqui, vou estar mostrando para vocês. Espero que vocês gostem, tá bom? Me acompanhem aí. Gente, tô dourando o alho aqui, ó, pro arroz. Tô dourando ele na banha de porco. Vou colocar um pouquinho de milho. Esse milho aqui não é milho de latinha, não. É milho da espiga mesmo, né? Aí eu vou deixar ele dar uma refogadinha pra depois tá acrescentando o arroz. Enquanto isso, eu vou começar a fazer o frango, tá bom? Gente, ficou pronto. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui tá a banana, já tá terminando de fritar. Aqui tá o arroz. Tá um pouquinho escuro aqui, mas acho que vai dar para vocês verem, ó. Bem soltinho, arroz com milho. Vocês gostam, gente, de arroz com milho? Aqui tá o frango, também ficou bem douradinho. Coloquei açafrão também para dar uma corzinha. Bem simples, mas tá bem gostoso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá um joinha. Se inscreva aí no canal. Deixa um comentário. Tá bom? Beijos. Até o próximo vídeo.